Bom, minha vontade de trabalhar com espaço começou ainda quando criança. Eu fui uma criança que sempre teve essa vontade de um dia trabalhar numa agência espacial como a NASA. E aí eu acabei indo. Primeiro eu fiz uma engenharia no Brasil, fiz engenharia mecatrônica no Brasil. E posteriormente eu fui finalmente estudar engenharia espacial na França. Então eu sou engenheiro de sistemas espaciais, formado na SUPAEL, que é uma faculdade, uma escola muito tradicional que fica em Toulouse, no sul da França. E lá foi minha porta de entrada para o mercado. Fui trabalhar numa agência espacial, logo na sequência, na Alemanha, chamada DLR, que é a Agência Espacial Alemã. E eu era efetivo de um projeto da Agência Espacial Europeia, chamada Missão Rosetta, que pretendia pousar a primeira sonda em um cometa. Era um feito inédito. E ali foi minha porta de entrada para o mercado. Fiquei lá quase 3 anos trabalhando na sonda espacial, né, na trajetória que essa sonda faria durante o pouso no cometa. E eu acabei retornando para o Brasil, e aí eu abri uma empresa aqui, trabalhando, claro, nessa área de espaço, e eu venho desde então divulgando e trabalhando muito próximo de missões espaciais, mesmo estando no Brasil, né? A gente tem essa percepção de que o Brasil não participa, mas a gente tem um programa espacial relativamente antigo, e a gente vem fazendo algumas atividades, sim, tanto empresarial como institucional no Brasil, e eu vou falar um pouquinho mais sobre a missão Garateia. Eu fui uma criança que cresci na década de 80, era uma década recheada de sessão da tarde, cheio de filmes pipoca com temas espaciais, né? Começando ali com Star Wars, Star Trek, mas também outros filmes de baixo orçamento que passava quase toda a tarde aí durante a semana. E eu vivi assistindo esses filmes e isso me gerava uma curiosidade muito grande sobre o universo, sobre as tecnologias que iam embarcar no universo. E eu costumo dizer que eu nunca amadureci, continuei sendo aquela criança que tinha vontade de trabalhar com espaço, e aí acabou resultando em 2 visitas para a NASA ainda criança. Quando eu tinha 6 anos de idade, meus pais me levaram para conhecer a NASA pela primeira vez, e depois com 10 anos eu voltei, e eu lembro que eu falei para mim mesmo ali com 10 anos, poxa, um dia eu quero trabalhar aqui, e aquilo lá nunca passou, eu sempre tive essa vontade. Hoje faço projetos aí que tem parceria com a NASA, que trabalha com estruturas que a NASA oferece. Já trabalhei em projetos europeus, já trabalhei em projetos ligados à agência espacial japonesa. Então acaba que eu consegui realizar esse sonho de infância, e eu costumo dizer que eu sou muito privilegiado por ter tido chance de ir tão longe numa área que é uma área tão restrita no Brasil. Quando eu voltei da Europa, né, que eu tive essa passagem lá na Missão Rosetta, assim que eu cheguei no Brasil eu fiquei meio órfão do que eu faria, né, o que dá para fazer no Brasil com essa história de vida que eu vinha construindo. E aí eu comecei a me juntar com outras pessoas, outros pesquisadores que também tinham histórias de vida parecidas, que tinham trabalhado em outras missões e tal, e queriam fazer algo pelo Brasil. E a gente pensou numa missão que o Brasil caberia aí no bolso do Brasil, né? No sentido de ser uma ciência pertinente para a comunidade científica mundial, mas que não fosse tão custosa. E a gente veio com essa ideia de mandar um pequeno satélite para a Lua, que aí é o nosso vizinho, né, mais próximo que a gente tem no Sistema Solar, e um satélite de dimensões muito reduzidas, que a gente chama de CubeSats, né, ele tem aí 30 centímetros de largura e 10 centímetros de arestas, então ele é muito pequenininho, mas é na ideia de que seria algo compatível com a possibilidade de investimento para o Brasil e que daria para fazer uma missão interessante também. Então a gente buscou esse contraponto de o que dá para fazer com baixo custo, mas ao mesmo tempo entregando um resultado interessante para a comunidade científica, e a gente veio com essa ideia da missão Garateia, que é um carro-chefe de outras atividades que a gente faz no Brasil, mas principalmente a Garateia L, né, que é a Garateia que quer ir para a Lua, que a gente quer mandar essa sonda para a Lua, como principal atividade que hoje a gente institui aí dentro da instituição Garateia, né. Bom, quando a gente veio com essa ideia de uma missão lunar, a gente anunciou isso na mídia, acabou saindo bastante veículos de comunicação, seja televisivo, rádio, revistas, jornais, e isso gerou na gente esse efeito de que, poxa, eu acho que a gente pode aproveitar essa inércia, né, que a Garateia está gerando, que o tema de fazer alguma coisa ligada à Lua está gerando, para impactar outras frentes no Brasil. A gente acabou elegendo 3 frentes, né, empreendedorismo, a ciência e educação, e a gente vem trabalhando essas 3 frentes. Então a gente tem projetos de ciência com institutos brasileiros, a gente tem voado com patrocinadores experimentos científicos brasileiros para a Estação Espacial Internacional,
tem uma parte de empreendedorismo, onde a gente vem qualificando, vem ajudando jovens a se inserir nessa ideia de ter uma empresa ligada ao espaço, algo que é muito importante para a economia do Brasil. E por último, a gente vem trabalhando também na parte educacional, junto a crianças. A gente já teve 10 mil crianças participando de projetos aí do Instituto Garateia, mandando experimentos para o espaço de verdade. Então a gente faz projetos com escolas e uma vez por ano escolhe uma escola, né, que propôs ali o experimento mais interessante para ir lá para a Estação Espacial Internacional, onde um astronauta faz o experimento de um jovem brasileiro na estação e depois a gente retorna esse experimento e aí a escola faz ali um teste para entender o que aconteceu com aqueles experimentos. Esses experimentos variam de ano a ano, cada escola propõe o que quer fazer no espaço, então aí não é nem o céu que é o limite, o universo é o limite. E elas pensam seus próprios experimentos científicos e a gente acaba elegendo um por ano aí para ir para o espaço. E é um projeto que a gente faz sob a tutela da Garateia, que é um motivo de muito orgulho para a gente também. Bom, esse carro-chefe, né, essa principal missão da Garateia, que é mandar um experimento para a Lua, foi muito pensado, né? O que a gente queria mandar para a Lua? E aí, conversando com pesquisadores brasileiros atuantes na área de espaço, a gente chegou à conclusão que uma área chamada astrobiologia poderia ser muito interessante, que é esse entendimento de como que a vida pode suportar o universo, né? Suportar outras moradas que não só o nosso próprio planeta. E aí a gente elegeu uma colônia de bactérias chamada extremófilas. São bactérias que são coletadas em ambientes extremos da Terra, seja em grandes profundidades oceânicas, sejam na beira de vulcões, seja no continente antártico, em desertos. A gente está interessado em saber aonde que as bactérias conseguem sobreviver nos ambientes mais hostis e extremos do planeta. E aí, pegando essas mesmas bactérias, a gente quer mandar elas para o espaço e aí entender se elas têm capacidade também de suportar um ambiente também muito hostil, que é o ambiente espacial, principalmente aí na órbita da Lua. Uma vez que a gente entende quais são os mecanismos biológicos que elas se utilizam para conseguir sobreviver nesses ambientes tão extremos, a gente começa a ter pistas de como que a gente consegue modificar outros agentes biológicos para também sobreviverem em ambientes extremos. Então a gente está pensando, por exemplo, como usar essas características biológicas para melhorar plantio, para conseguir plantar na Lua, mas também pensando em como que pode plantar em desertos na Terra, melhorar, por exemplo, próprios outros sistemas biológicos mais complexos, até mesmo a vida humana, como que a gente poderia alterar alguma coisa aqui para melhorar essa habitabilidade, né, de imaginar seres humanos vivendo em Marte, vivendo na Lua. Então tudo isso a gente faz desse pontapé inicial através de uma colônia de bactérias que já são fortes o suficientes para a gente acreditar que elas conseguem também viver ao redor da Lua. E uma vez que elas consigam, a gente vai lá estudar quais são as características biológicas que fazem elas suportar esses ambientes tão extremos. Então a Garateia, o próprio nome da missão do Tupi-Guarani Busca Vidas, vem nesse conceito da gente entender melhor como que a vida pode sobreviver em outros locais do universo, baseado em agentes biológicos que a gente já conhece e que são muito resilientes. O fato de eu ter trabalhado na Rosetta e ser o único latino-americano que trabalhou na Rosetta me traz uma sensação de gratidão muito grande, né? De saber que eu tive esse privilégio de fazer parte de algo tão restrito. Mas, ao mesmo tempo, me gerou também um senso de responsabilidade, no sentido de que, tá, bom, vim aqui, vivi uma história única e agora eu posso contar essa história para outras pessoas, né, que dividem aí o território onde eu nasci, né? Então eu voltei para o Brasil, e aí é uma visão até além do Brasil, a América Latina como um todo, e eu vim tentando trazer essas visões, né, do que eu tive vivenciando uma missão de espaço profundo para uma realidade da América Latina, e aí eu acabo tentando influenciar a América Latina a participar desse tipo de missão também, claro, né, dentro das perspectivas econômicas que a gente tem do nosso próprio continente. Então, uma vez que eu sei o que foi feito, a importância disso, eu consigo repensar para uma realidade brasileira e tentar trazer essa referência para o Brasil e para a América Latina como um todo, da importância de se participar disso e de se fazer presente nesse novo momento da exploração espacial. Então, é importante o Brasil se posicionar como um agente que tem atividades reais junto ao espaço para poder se inserir nesse novo mercado, nesse novo momento que o espaço vem trazendo aí para a humanidade. Bom, a economia espacial, ela vem divergindo do que a gente conhecia historicamente. Desde a década de 40, 50, as entidades
governamentais sempre ditaram qual era o caminho da economia espacial, e a gente está vendo agora essa migração para atividades empresariais, privadas, né? O que acontece é que, assim, empresas sempre participaram da economia espacial, só que antes elas recebiam encomendas do governo. O governo falava, olha, eu preciso disso, dessa tecnologia, desse módulo, desse motor de foguete, e elas iam lá e construíam. A diferença agora é que você tem cada vez mais oportunidades novas de lançamentos para o espaço, com preços cada vez mais baratos, e esses preços vêm viabilizando que as empresas consigam pensar em modelos de negócio sem depender do governo, né? Que é uma transição muito importante para tornar o espaço economicamente sustentável. Então a gente está vivendo esse momento que a gente chama de New Space, né? O novo espaço, e aí, é claro, a gente quer colocar o Brasil para poder participar disso, até porque a gente está visualizando uma quantidade infinita de recursos que você pode coletar no espaço, seja recursos minerais, nos asteroides, recursos energéticos. Tem um monte de coisa que a gente quer ir lá no espaço coletar, e aí essas empresas vão poder ter acesso a isso em determinado momento, assim que começarem a desenvolver tecnologia para isso. E aí o ponto é, empresas vão acessar nos locais que forem desenvolvidas, né? Então, se o Brasil não começar a se movimentar, a querer fazer parte dessa nova economia, daqui a 20, 30 anos, quando você tiver países indo até asteroides minerar, por exemplo, um asteroide de platina, o Brasil vai estar só olhando isso tudo acontecer. Então, agora vem a importância da gente conscientizar a população, conscientizar, por exemplo, a classe política, a classe de empresários, ou o mercado de capital, de que é importante o Brasil fazer parte disso, porque na hora que essa economia virar de vez, vai ser a maior economia do planeta Terra. Hoje, a gente já tem o uso da tecnologia espacial de maneira muito plena no planeta, né? Então, quando você dirige teu carro, e aí você está usando ali um aplicativo para guiar o carro, a gente está usando o sistema GPS, que é um sistema que está localizado no espaço, né? São satélites que estão transmitindo as coordenadas. Quando você olha no teu celular e vê a previsão do tempo, parte dessa previsão é feita por satélites que estão ali tirando fotos, que tem satélites que estão emitindo ondas de radar e que são capazes de fazer previsão climática. Você tem, por exemplo, processos logísticos, agricultura, própria mineração, fazendo uso de imagens que estão sendo geradas no espaço. Você tem telecomunicações sendo geradas no espaço, internet sendo gerada no espaço. Então hoje já tem uma inclusão muito grande dessas tecnologias espaciais no nosso cotidiano. Só que isso vai começar a misturar cada vez mais. A gente vai ver atividades inteiras saindo do nosso planeta indo serem feitas no espaço. Eu estou falando de manufatura, indústrias espaciais. E aí vai ter um ponto onde não vai ter uma separação mais clara do que é uma atividade apenas da Terra ou uma atividade espacial. Então, a gente está vivendo essa grande revolução. É importante, de novo, né, que o Brasil faça parte dessa grande revolução para que se posicione nessa nova economia. É, tem uma máxima dos astronautas, que é o efeito UOL, né, de quando o astronauta sai da Terra, ele olha para a Terra e ele fala, nossa, eu nessas perspectivas aqui, eu consigo imaginar, consigo sentir a importância que tem o nosso planeta para a nossa vida, né? Então, o planeta, que é essa bola que gira aí, que está navegando aí nos mares cósmicos e conseguiu criar uma diversidade tão grande de vida, né? É uma coisa incrível. E aí, quando você tem essa visão de fora para aquele globo, onde toda a vida está contida naquele globo, isso traz um senso de responsabilidade também muito grande, né? Responsabilidade que a gente tem que ter com o nosso próprio planeta, de cuidar do nosso próprio planeta, mas a partir do momento que a gente está indo além do próprio planeta, começa a trazer uma responsabilidade também de qual que é a nossa importância perante o universo, né? Olhando pelo viés, pelo olhar da ciência, a gente não tem nenhum tipo de comprovação científica que prove que existe vida além do planeta Terra. Muito provavelmente existe, a gente acredita que um dia vai achar, mas por hora ainda estamos pesquisando. E aí o ponto é, estamos sozinhos ou estamos num universo cheio de vida? E aí, tendo essa percepção e indo além do nosso próprio planeta, como que a gente vai se portar perante um universo tão grandioso, né? Qual que é o nosso lugar nesse universo? Então eu acho que olhar de fora, né, traz pra gente essa percepção maior de qual que é a nossa posição perante o cosmos.